Tomou posse hoje o novo presidente da Associação dos Municípios do Paraná. Edmar Aparecido Pereira dos Santos é prefeito de Santa Cecília do Pavão e vai comandar a AMP pelos próximos 2 anos. Eleita no último dia 20 por consenso para o mandato de 2 anos, a chapa Juntos Construir o Paraná que Queremos é encabeçada pelo prefeito de Santa Cecília do Pavão, atual vice-presidente da AMP, Edmar Aparecido Pereira dos Santos. A nova diretoria é formada por 75 integrantes, 9 do conselho diretor, 10 do conselho fiscal e 56 dos comitês permanentes. Chegamos num momento muito bom no estado do Paraná, onde o Paraná vive a quarta maior economia, e no qual os municípios, principalmente eu que sou de uma pequena cidade, essa parceria que a gente tem com o governo do estado, mas principalmente os prefeitos têm investido muito na infraestrutura urbana, têm buscado sempre uma saúde de qualidade e educação. E dentro da MP, nosso trabalho é fortalecer ainda mais, impulsionar o crescimento do Paraná. Além de Edmar, integram o conselho diretor o primeiro vice-presidente e prefeito de Arapongas, Sérgio Onofre, o segundo vice-presidente e prefeito de Goiôerê, Roberto Reis de Lima, o terceiro vice-presidente e prefeito de Inácio Martins e Demétrio Benato Júnior. Edmar Santos sucederá o presidente da AMP e prefeito de Jesuítas, Júnior Weiler, que marcou sua gestão por conquistas importantes. Hoje a nossa associação é reconhecida em todo o Paraná, em todo o Brasil, como uma das maiores entidades municipalistas do Brasil, não só de direito, né, pelo número de municípios, mas também de fato, pelas realizações, pelas conquistas, com as bandeiras que nós empunhamos. Enfim, estou muito feliz, deixo aí que a AMP é bem estruturada e saio de cabeça erguida e com a certeza do dever cumprido. O governador Carlos Massa Ratinho Júnior destacou o trabalho da AMP junto com o governo do estado, trabalhando de forma ativa nas decisões estratégicas dos municípios. Essa união, essa representação que a AMP faz é fundamental para que o recurso chegue e chegue rápido aos municípios paranaenses. Então, tem e terão sempre o meu apoio da Prefeitura de Curitiba e do Governo do Estado. Ela é muito organizada, né? Ela é uma entidade que representa todos os prefeitos e prefeitas, que automaticamente representa os municípios, né? E tem tido uma participação nas decisões do Estado estratégica muito grande, né? Por exemplo, os consórcios municipais de saúde é algo que nós temos uma parceria muito grande. Hoje nós ampliamos essa parceria com os consórcios municipais. Nós temos também já todo mapeado e organizado os consórcios na área de saneamento básico, que nós estamos avançando agora com a Sanepar, ampliando esses investimentos juntamente com os municípios. Nós temos um projeto que estamos, até eu comentei agora no discurso ali, na minha fala, com os municípios na área de resíduo sólido, né, questão de resíduo, a gestão de resíduo sólido, ele é muito importante, essa preocupação que nós temos com o meio ambiente. É uma responsabilidade do município, mas o Estado está entrando para colaborar com essas soluções. Então, nós temos uma série de desafios, né, que nós estamos enfrentando e resolvendo com a AMP, né, através dos prefeitos.